É o seguinte, vamos agora rapidíssimo com Priscila Yasbeck. Tem protesto ocorrendo neste momento na França. Yasbeck, eu não sei se você já consegue me ouvir, eu sei que você está aí no meio da confusão. Aqui, jornalismo ao vivo, né? É assim que tudo acontece. Você consegue noticiar para a gente agora, Priscila Yasbeck? Você está em segurança? Só nos dê o sinal. Qualquer coisa a gente volta daqui a pouco contigo. Oi, Elisa, perdão, consigo te escutar sim? Bom dia a todos que nos acompanham. Estava aproveitando aqui os últimos segundos antes de falar com você para pedir algumas informações aqui para alguns dos alunos que estão fazendo esse protesto, então, pró-Palestina, aqui na frente da Sciences Po, uma renomada faculdade aqui da França, uma das mais renomadas. E a história é o seguinte, Elisa, desde quarta-feira, alunos da Sciences Po estão tentando fazer um acampamento aqui dentro das dependências da faculdade. Eles chegaram a ser retirados pela polícia da noite de quarta-feira para quinta-feira e agora da noite de quinta-feira para noite de sexta-feira. Mais uma vez, policiais tentaram retirá-los de dentro do prédio, também as portas da universidade foram fechadas e agora a informação que a gente tem exatamente nesse momento é que 30 pessoas, era isso que eu estava confirmando com um dos alunos que estava conversando comigo aqui, é que 30 pessoas estão aqui. Eu vou sair um pouquinho aqui da tela para tentar mostrar para vocês ali então os estudantes que estão lá em cima protestando e que estão acampados então dentro das dependências da Sciences Po, justamente em um protesto pró-Palestina, pedindo justiça para a Palestina e justiça para a população na faixa de Gaza. Lembrando que a França, Elisa, tem uma das maiores comunidades islâmicas do mundo, então são muitas pessoas que apoiam esses protestos que acontecem aqui, que vem acontecendo desde os ataques do dia 7 de outubro, que levaram inclusive a protestos que foram protestos em prol dos judeus, em prol de Israel, depois protestos também pró-Palestina, e desde então são protestos que acontecem e que vêm se repetindo aqui na França, porque justamente a França tem uma ligação muito forte com o que está acontecendo em Gaza, justamente porque tem comunidades judaica e islâmica muito, muito grandes aqui. Vou trazer também algumas informações sobre o que vem relatando os jornais locais, o que eles estão dizendo aqui, de fato, houve essa retirada desses alunos e foi uma retirada que, inclusive nas redes sociais, alguns alunos relatam e também alguns jornais franceses, que foi uma retirada que aconteceu com uma certa tensão entre os policiais e esses estudantes. E esses estudantes, eles gritam palavras de ordem, eles pedem eles se manifestam contra a repressão das vozes pró-Palestina e eles falam que mesmo que a Sciences Po não queira, nós estaremos lá. Esse é um lema, inclusive, de vários protestos franceses que acontecem aqui, inclusive durante a reforma da Previdência. Em francês, eles dizem on est là. E aí eles falam mais uma vez aqui, mesmo que a Sciences Po não queira, on est là. A gente está aqui, a gente vai marcar presença aqui nesse local para fazer esse protesto. É o que dizem, então, esses estudantes. Eles também pedem a condenação clara das ações de Israel pela Sciences Po e também o fim das colaborações com todas as instituições ou entidades que são cúmplices, nas palavras deles, da opressão sistêmica do povo palestino. Eles também pedem o fim da repressão das vozes palestinas no campus. Acho que está acontecendo uma movimentação aqui. Eu vou chegar um pouquinho mais para cá porque acho que eles estão justamente tirando algumas tábuas aqui, estou tentando entender aqui o que está acontecendo, mas nesse momento, acho que são objetos que eles estavam usando, inclusive, para fazer talvez algum tipo de barricada ou algum tipo de barreira por aqui, Elisa. Estou vendo que há uma movimentação nesse momento, estão tirando inclusive barreiras metálicas, talvez vocês consigam ver os estudantes. Eu vou tirar aqui um pouquinho a minha câmera, Elisa, para tentar mostrar para vocês de uma forma um pouco mais clara o que está acontecendo aqui. Por favor, minha querida, desculpe a gente está te ouvindo. O movimento de câmera brusco, mas tá só para mostrar. Ótimo. A gente está te ouvindo, Yasbeck. Pois pode mas movimentar só pra mostrar que a gente quer aqui saber mesmo. E a gente está vendo então agora esse momento que os alunos tiram então essas barricadas daqui. Ali está a entrada, vocês conseguem ver, então, a entrada aqui da Sciences Po. E nesse momento, então, uma movimentação. Elisa, eu vou reportando aqui o que está acontecendo, vou tentar
pegar mais informações, entender o que, que foi essa movimentação. Os alunos estavam discutindo se eles iam continuar ocupando o campus, a ver então se isso vai se manter. Eles estão com as mãos pintadas, como você vê aqui um manifestante mostrando, justamente para falar do protesto e para falar dessas ações então pró-Palestina. Qualquer novidade, então, eu volto a acionar vocês, Elisa. Muito obrigada, Yasbeck. Então, no meio da manifestação, neste momento em Paris, excelente você mostrar para a gente todos esses detalhes, Yasbeck, até essa movimentação, a reorganização. Você vê aqui, ó, é a Yasbeck e parte de outras imprensas do mundo todo cobrindo o que está acontecendo neste momento. Um debate em relação a pró-palestinos e palestinas para que não haja a generalização do grupo do Hamas, como se 100% do território de Gaza ou da Cisjordânia fosse de integrantes de radicais, de extremistas e de toda essa gente do Hamas que causa também uma dor enorme. E Yasbeck, a gente volta daqui a pouco contigo, então, atualizando tudo o que acontece por lá.